Meio que dava 500 conto naquele bezerro arranjado ali, ó. Bezerrinho pequeno. Naquele bezerrinho lá, ó. Arranjado lá, ó. Aquele do canto lá, ó. Pequeno, ó. Dava 500 conto, mas não dava 450 naquele. Só faz no rombo aqui. Não, esse daí é o do Meca, né? Ah, você que sabe. Quer fazer? Vai, Getar, não. Não é perdido, não. Vai. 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 Só porque eu tomo aqui, hein? Vai. Ai, saco, velho. Não vai sair nada. Vai, é? Vai, pessoal, vai, vai. Vai, vai. Rapaz. Cadê? Vamos lá. Vai, bota. Deixa ela devagar. Vai. Vai. Você ia passar vendo, velho? Não, tá limpa ela. Você cura aí depois? Vai. Mata o bicho aí, ó. Tudo logo. Ô, Gelo, abre essa porteira pra ele tirar esse... Já parece que eu bebi uma pinga ontem? Não, bebeu não. Até o senhor dele já tá saindo a pinga fora. Ô, bonitão! Você dá risada, né? Filma lá o Zé Ruela lá. Mamando boi. Pra que pressa assim, rapaz? Eu machuco o lombo da hora, velho. Vai. Tô com medo disso. Vai. Estressou a vaca. Vai, sai daí. E aí, meteu o pé aí. Engraçado aqui, eu fico carrado. Mas, só, corta. Pega esse aqui e já põe na casinha ali, ó. Né? Vou cortar isso aqui, ó. É, volta mesmo, você já aproveita que tá aí. Ô, Gel, abre aí pra esse daí sair. Deixa eu voltar aqui. Não, deixa eu voltar o bichinho. Ara pra trás! Já vai cortar aqui. Não, sorta a vaca pra frente, sorta a vaca pra frente. Sorta aí. Vai. Eu já tenho um pequeno. Não tem ninguém.
Mas nós vamos lá aí. Esse passa por riba aí, velho. Fica vacilando aí, Gleidson Rodrigues. Esse passa com gosto de gás aí, tá? Minha cabeça. Pessoal, se não tirar o tecido. Você vai querer ver se fecha os outros aqui, velho? Ah, fechar nele, tem que já fechar. Tem que pôr lá dentro ali, ó. Pode ter também. Abre lá. Quebrar, não? Não, quebra não. Só erguei, ô João. Ergue a ponta de lá, maluco. Não, Gel, não precisa não, Gel. Mas eu vou falar mesmo. Gel, sai daí pra estocar.